chat fino agora. Olha o cara ali. Tem um cara correndo ali, na esquerda. Pode ser que era esquerdo. Não sei se ele me viu. Tá de sacanagem, né? Parou aí. Certo. Ah, esse tiro pegou. Certeza que é aqueles caras que eu tinha visto. Valeu, tchau. Isso, mano. Pô, eu tô com fome, velho. Tá de sacanagem. Ele tá luteando o cara que morreu ali. Já é meu. Porra, tô com fome, né? Tá de sacanagem. Só que eu passei por suco, passei por comida. Tem outro cara vindo na minha esquerda, mano. Esse cara tá jogando com os Skev? Não entendi. Os Skev tava do lado dele e ele não atacou. Ele não atacou os Skev. Será que o amigo dele morreu? Voltaram de Skev e ele tava dando cover? Foi isso? Não vejo outro sentido.
É play, ali é play. Ele deitou e tá rastejando pro outro lado. Ah, certeza que tem alguém aqui. Ok, passos. Ó. Ah, é pela torre. Esse cara vai ter comigo. Vou achar esse cara que tá dando tiro aí. 30 vindo. Tem que ter quarto de sede ainda. Torre, com certeza, mas em qual torre que ele tá? Olha isso, mano. O cara tá ali, ó. O tiro bateu ali. Ela tá lá na torre, mano. Esse cara tava na torre, velho. Eu não vi. Não tem visão na lateral, né? Por isso. Ele tampou a lateral. Baixou a lateral da torre. É o mesmo cara, viu? Que eu tava tretando antes. Esse ali é o cara que eu tava tretando antes. Ele tá tretando com alguém, ó. Tá de sniper também. Mas aqui ele tá aqui. Mas o outro cara que atirou nele... Não tá aqui, o cara que atirou nele tá bem longe. Tá lá nos morros. Não morreu, mas tomou. Ele tomou. Esse arrombado. Deitou no chão, né? Matei um amigo dele ali. Esse cara? Pera, TPS aí, dá. Entra. Acabou a munição. Ainda bem que tu é ruim, mano. É o tempo dele recarregar.
Otário! Tchau. Fica de camper aí, trouxa. Oh, quer ficar? Quer ficar de camper pra cima do papo? Então fica, pô. Ficou? Ficou?